Contar 100 anos de história não é fácil. Foram muitos obstáculos, conquistas, alegrias e tristezas. O Clube de Regatas Aldo Luz foi fundado em 1918 em Florianópolis. É tradicional na cidade. Grandes nomes já passaram por aqui. E para conhecer essa história, é possível fazer uma viagem no tempo. Na exposição, que traz as memórias do clube, podem ser vistos troféus, reportagens jornalísticas e fotos que mostram momentos marcantes do longo caminho até o centenário. Essa exposição é uma exposição bem interativa, tanto para as pessoas mais antigas, que presenciaram o Remo aí na década de 20, 30, 40, 50, de lá para cá, e quanto à juventude que vem aqui apreciar, porque nós temos equipamentos antigos, barcos novos, ou seja, a gente está fazendo um balanço entre o novo, entre o antigo e o novo. E isso a gente tem aqui também caracterizado pelas medalhas, pelos troféus, fotografias e também por matérias jornalísticas. São cunhos, inclusive, de cunho histórico, né? E também pitoresco, que são passagens da história do clube que estavam perdidas nos jornais antigos que a gente resgatou para essa exposição. O centenário do Clube Aldo Luz muito tem a ver com o desenvolvimento da cidade de Florianópolis. Cresceu junto com a capital e fez com que o remo se tornasse um dos esportes mais tradicionais da ilha. A gente tem aqui vários campeões mundiais, né? O seu Sadir Beber, aqui representado pela filha dele, né? O Luiz Carlos de Melo Dutra, o Liquinho, né? E tantos outros, o seu Odilon, né? Que tem hoje 89 anos, são atletas assim, que são master, né? Mas que já viajaram todos os continentes aí, representando o Aldo Luz, seu Edinho, né, o pai do Edson. Então são várias pessoas, vários atletas que realmente fizeram história e para marcar no dia 27 de dezembro os 100 anos do Clube de Regatas Aldo Luz. Os 100 anos do Clube Aldo Luz foram homenageados pela Assembleia Legislativa em um ato solene. A iniciativa de prestigiar o centenário do clube partiu do então deputado Roberto Salum, que há poucos dias encerrou o mandato como suplente. Mas que merecida, porque o trabalho que eles fazem, eu fui visitá-los. Tudo por causa que o trânsito era ruim, a forma dos alunos chegarem no Aldo Luz. E no final se tornou outra realidade. Eles ali já tiraram mais de 1.000 jovens da rua. Faz o trabalho social que simplesmente é de dar água na boca. E que pouca ajuda do governo. Então, 100 anos de história. Imagina colocar os nossos pais, mais os avós, tudo junto e mostrar que esse esporte hoje é sadio, além de fazer um trabalho social, que é um trabalho muito bonito.